Agora meu pai vai tirar a capa do Fusca. É. Até agora, eu vou colocar essa placa aqui na minha garagem. Isso aqui vai significar que vai ser proibido parar e estacionar aqui. Nossa. Os carros antigos, eles vão ter que rodar, entendeu? A gente vai... Então pode comprar 1.000. É, vai ter que rodar. Aí, já tem até um prego aqui, ó. Aí. Aí. Proibido parar e estacionar. Vai ter que rodar, entendeu? É. Vai... Fala isso pro seu Hélio. Então a gente vai falar, acertar o seu Hélio. Falei com ele. Falei, seu Hélio, me ajuda a botar a capa. Me ajuda a botar o motor dentro da Toyota Bandeirante que eu vou levar ele embora. Porque o motor continua lá até hoje, 2 anos. Tá fazendo 2 anos. E a gente não pode rodar com esse carro que a gente comprou em 2002. Chegou direto. Junto com o colégio direto. Eu ia com meu avô? Com ele. O Lucas era tão pequeno. Ué. Eita. Mola tá com pressão, hein? Sem motor. A sujeirada que tá ali. Mostra ele daqui, Lucas. Vem cá. Raquete. Então a gente tem umas coisinhas pra ver. Uns detalhes como antena, limpador de para-brisa. Que eu fui catando pra botar no Fusca. Por que tu cortou aqui? Quebrou. Olha só. Mas o Fusca é esse carro maneiro aí. Que assim que eu comprei, eu botei essas talas mais largas. Eu ganhei esses pneus. Esse aqui são Firestone, Firehawk 700 que eu ganhei na época de um amigo. Hoje já tá cansado. Aqui também, eu acho que é o conjunto desse Firehawk 700, na época, mas rodei bastante, tá? Aí, tá lisinho. A gente também vai reparar aqui, ó, porque isso aqui foi comprado, mas ele soltou. Isso aqui a gente vai fazer, tá? E o interior dele não dá pra mostrar, não tem luz, então cadê aquela nossa lanterninha? Ah, boa! Tá. Deixa eu pegar. Ô, pai, tu comprou calota? Tem calota. Ah, tá. Nossa. Olha, eu tenho jeito com essa lanterna. Cri, segura. É, tá jóia. Mas então o nosso Fusca tá aí ficando parado. 2 anos por bobeira. Tem uns detalhes mínimos que depois, mesmo depois de ter feito, a gente deu umas esbarradinhas aí. Que eu acho que foi, meu pai. Aqui fui eu com a moto. Olha lá, deixa eu mostrar lá o interior. Novinho. Tá? E esse daqui é o nosso interior. Eu sei, esse aqui não é o volante do ano. Mas acontece com um amigo que tava vendendo ele novinho. E aí eu optei por comprar. Eu comprei esse carro aqui, quando eu comprei ele marcava 16 mil no painel. Agora ele tá com 54 ali. Lógico que não é original. Rádio, opa. Rádio antigo de época que funciona. Tudo beleza, doido pra rodar com esse carro, voltar com ele, que sempre foi nosso companheirão aí no dia a dia. O teto já fez. Novinho. É, teto já fez. Sai daqui que não dá muito certo, não. É. Esses bancos aqui, eles são esportivos de época, dá licencinha. Esses bancos são esportivo de época, tem que reencapar, ou então correr atrás dos originais. Tem as calotinhas traseiras ali pra pôr. Acabou que não foram pro lugar. Nossa, estão novinhas. Por enquanto vai rodar com a calota original mesmo. Mas vou reativar ele, porque não dá pra ficar sem o carrinho. Bom demais. Ano 1974, ele chegou pra gente em 2002, eu dei ele de presente pro meu pai. Na época, isso em 2002, custou R$2.500. Todo mundo achava que era caro, mas eu sempre gostei. Eu vi ele andando na rua, ele me chamou a atenção, ele tava com uma plaquinha de venda. Aí eu pensei, vou ficar antenado nesse carrinho que tá à venda aí, porque uma hora ou outra ele vai aparecer no jornal, vou ter acesso a ele. Oi. Foi pro Opala que ele achou grande. É, o Opala também eu comprei depois do Fusca.
mas ele achou muito grande. Aí um belo dia, tava procurando esse Fusca, um belo dia, ele parou na frente da minha casa. O dono dele parou na frente da minha casa. E aí, eu achei que não era muita coincidência, não. Eu falei, esse aí pra ser nosso. Já era 16 anos de um mesmo dono. E aí, dei uma volta, gostei de cara. E a gente comprou, passou, passei pro nome do meu pai. E tá aí com a gente até hoje, desde 2002. Já trabalhou bastante, levou criança, fez compra. Só alegria, esses anos todos. O que, que foi, Lucas? Levava pra escola. Levava o Lucas pequenininho. O Lucas foi pra escola com 1 ano e meio, ele nesse buraco aqui, ó. A gente rodava sem essa tampa de som aqui. E ele ia lá. Ele ia lá, no buraco, todo felizão. Dá um terno aqui. Ele tá fazendo uma manutenção aí, tá feliz da vida. Limpando o carro, né? É. Eu queria tirar ele daí pra dar uma lavada. Como? É, se todo mundo empurrar, dá. Ele fica leve sem motor. Tá. Aí depois meu pai achou que... Meu pai aprendeu, dirigiu 60 anos pra dirigir o Fusca pra pegar a criançada no colégio pra mim. Mas aí ele teve uma certa dificuldade com o Fusca e foi onde veio o Opala, o diplomata automático. Mas ele achou muito grande e ficou um pouco receoso, um pouco de medo. E aí nós abandonamos o projeto. Mas continua aí na família, firme e forte. O Fusquinha então vem em 2002, o Opala vem em 2009, eles continuam firme e forte. Agora vamos ver se a gente bota o Fusca de coração novo. É, tudo na medida do nosso possível. Fazer revisão básica para ele poder vistoriar e voltar pro nosso dia a dia com muita alegria. E o Lucão lá dentro limpando o Fuscão. É, capricha aí, Lucão. Ele não veio com o volante original do 7.4. Eu até tinha, mas na época a gente dava isso pros outros. E aí agora eu arrumei aquele ali. Provisoriamente vai rodar com aquele ali, se arrumar o do 7.4, beleza. Senão aquele ali é maneiro. Ou então se puder botar futuramente um de madeira daqueles grandes maneiros. Mas isso é tudo com o tempo. Projeto agora. Qual é o projeto agora? Colocar pra andar. Então, ó, o GTB já tá andando, o Opala já tá andando, o Jeep, beleza, já tá vistoriado. E agora falta vistoriar o Fusca branco, vermelho, o Jeep, o Opala e o Puma GTB. E aí eu cumpro minha promessa de colocar todo mundo pra rodar até o final do ano. Nada de ficar parado. Parado e estacionado. Porque carro antigo parado, meu amigo, não faz história. Vamos botar essas relíquias pra rua, vamos enfeitar e colorir o dia a dia. Vamos nós! Agora chegou o proprietário do Fusca 74 aí. Então, agora nós estamos fazendo a limpeza. Nesse tempo que ele ficou ali parado aqui, juntou um bocado de sujeira aí, né, pai? É. Mas agora vai rodar, não vai? Botei até a calota traseira dele ali. O velho vai ter que arrancar aí na embreagem, no freio. É. Vai ter que tirar a aranha e tudo agora, seu Hélio. Opa, teu só carro... Só vai ver só. É, seu Hélio, o senhor tá danado. Que o senhor vai arrumar agora. É. Tirar o caranguejeiro, tem ninho de rato ali. Não, e pior que sabe o que a gente viu, o que que tem lá? Cocô de lagartixa lá, acabei de ver lá com o Lucas lá. Rato, debaixo do banco. Só vai ver só. Oi, tô quase tropeçando, ó. Dois anos aqui. Eu vou tirar ele daqui, porque qual a nossa ideia? Se o Hélio quer levar esse carro lá pra oficina dele... Pra poder botar o motor lá. Aí eu vou ter que. Como é que a gente vai manobrar esse carro aqui em cima, sem motor? Vai ser uma beleza, né? Vamos botar ele, vou dar uma lavada nele, a gente bota ele, aproveita ele, que ele saiu daí, a gente tira. Mas quer que bota mais pro meio? Não, aí tem que empurrar todo mundo, então, porque a nossa garagem sobe morro, né? A única garagem do mundo que é na subida é a nossa. Entendeu? Ué, fazer os pedreiros, gente boa aí que nós arrumamos aí. Né? Coisa. Se não fosse assim meio inclinada, quando chegasse ali na quina, como é que o Puma GTB ia descer? É, mas tinha que, você tinha que quebrar mais aquela entrada lá, né? Ele não podia fazer. É, o Puma GTB racha. Bom, vamos lá, tá capota. Agora, depois de ter descido Fusquinha, o meu avô tá aqui, pulindo os vidros, né? Os frisos, desculpa. É, com um negócio aqui, com um produto aqui de cozinha aqui, que eu não tenho a mínima ideia. E o meu pai usando ali uma ferramenta ultra mega correta aqui. Tem que tirar isso tudo aqui, ó. Aí, eu arranquei. Pra poder colar. Eu arranquei ali, ó. Não, eu e ele, né?
fazer isso. Meu pai tá ali com a ferramenta dele, muito boa. Funcionou. Nós somos selva mesmo. Aqui não tem esse negócio de ferramentinha de oficina, não. Com a gente é no facão. É. Valeu! Vem com essas frescuras aqui pra machucar. Então tá, né, pai? Continua com sua ferramenta aí. É, cadê? Agora a equipe A, ela estragou. Essa luz aí estraga o negócio. Não tem foto. Do aniversário? Não tem. Por quê? Agora a equipe A só tem filmagem. Agora a equipe A parou pra poder comer uma pizza. Patrocinado pela dona Fernanda. Falou assim, quilo pronta hoje. É, comprou um quilo pronta. A Fernanda falou assim, ó, hoje tem pizza! Vai. Aí, o Ju caprichou pra gente, ó. Colhiu os frisos. E agora a gente vai colocar no lugar. Esse. É o menorzinho lá de trás. Menorzinho. É daqui. Só apertar no lugar. Agora os termos pioneiros. Trabalhei nisso já. Empurrar cá. Tô um pouco de tempo, mas fica. Faz mais pra próxima. Empurrar a carro aqui, pronto. E o meu tio aí, ó. Ó. Ei, a barba, ó. Ó, vai formar mais, vai já. Nunca vi meu tio de barba. Cadê? Saiu aí, vamos ver. Pera, tira aí, vê aí a foto onde tá. Que foto? Tá gravando. Ah, tá gravando? Ah, é. Foto. Vamos botar o Fusca pra cima. Ó, vamos botar o Fusca. É igual o carro dos Flintons. Isso. Flintons, tem que ir pedalar no chão. É, a barba demora, tudo demora pra crescer. Chama lá a equipe A lá. Para aí. Oi, equipe A! Então chega por hoje, né? Deve ser o quê? Quase 10 horas? É, Fusquinha volta pra cá, GTB vai pra cima, Fusca vai pro seu L essa semana. Aí eu deixo o Fusquinha e o Opala que estão rodando atrás, os dois que estão mais ou menos na frente. E vamos que vamos. Vamos subir os dois e acabar o serviço de hoje. Muito feliz. Um abraço, até mais. Valeu.